região de Coimbra é dotada de um património histórico e cultural riquíssimo e para isso contamos com a presença de Emília Torrão para nos falar um pouco sobre ela. Sim, é uma região que integra 19 municípios que vão desde do mar à serra e nesse grande percurso temos cerca de 700 km de rotas incríveis, pedestres e cicláveis, onde nós podemos desfrutar de imensos motivos de interesse. Temos a cidade de Coimbra, a cidade secular, uma cidade com imensa história, património da Unesco, património mundial, onde temos a universidade mais antiga da Europa e onde temos um conjunto arquitetónico belíssimo e depois temos as praias, onde podemos praticar surf, temos os campos do Mondego, o Rio Mondego, que é um dos maiores rios de Portugal, que nasce na Serra da Estrela e que desagua na Figueira da Foz, e sobretudo temos uma riqueza gastronómica que ao longo do ano vai sendo promovida com festivais e com eventos gastronómicos e que evocam uma qualificação que nós conseguimos obter, que é Coimbra, Região Europeia da Gastronomia 2021 e 2022. Portanto, aquilo que é importante aqui dizer a todos os amigos brasileiros e ao vosso auditório é de que nos visitem, porque vão encontrar mil e um segredos, mil e uma histórias e mil e uma coisas para descobrir, para desfrutar. Hoje, depois da pandemia, importa sair. E nós, sabendo disso mesmo, promovemos o desporto, o turismo natureza, o contacto com a natureza, temos spots de paisagem e de natureza verdadeiramente únicos, cascatas, coisas maravilhosas, para que possam trazer a vossa família e nos visitar e desfrutar de uma bela estadia no centro de Portugal. Qual é que é para si o ex-libris da região? É Coimbra, provavelmente é Coimbra, é a nossa grande capital, comecem por Coimbra, vão à Figueira da Foz e vão à Pampilhosa da Serra, Arganil, a todos os concelhos do norte da região, onde temos aldeias de montanha, aldeias de xisto, coisas maravilhosas que nunca viram. Muito obrigada. Obrigado.